Objetivo Charlie. Que merda, hein? Perdemos o objetivo Foxtrot. Perdemos o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Delta. Vagabundo. Porra. Objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Bravo.
Que merda, cara. Objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Alfa. Que merda. Tomamos o objetivo Eco. Perdemos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Alfa. Caralho.
Perdemos o objetivo Delta. Não conheço. Uns 3 números 0 para depois 5. Estamos ganhando. Perdemos o objetivo Charlie. Objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Echo.
da vida. Que bosta. Toma, viado. Porno. Tomamos o objetivo alfa. Fica arrombado. Não. Tomamos o objetivo Bravo. Volte para a área de combate. Perdemos o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Alpha. Tomamos o objetivo Alfa. Perdemos o objetivo Echo. Perdemos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Delta. Thank you.
tomamos o objetivo Bravo. Perdemos o objetivo Delta. Porra! Perdemos o objetivo Alfa. Tomamos o objetivo Echo. Tomamos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Golf. Perdemos o objetivo Echo.